Olá, gente, tudo bem? Hoje a gente vai fazer mais uma canal. Deixa o like e se inscreva no canal para crescer mais. Hoje eu vou fazer um vídeo do ventilador aqui, ó. Minha voz já mudou já um pouco. É do novembro, os anos 2000, tá? Eu vou contar o que aconteceu aqui. Esse ventilador aqui vocês não sabem. Até hoje funciona. A gente comprou uma casa nova. Comenta que eu sou bonito. Que a gente vai mudar. Escreve aí nos comentários. Hoje eu vou gravar os vídeos dos ventiladores. Tem mais ventilador embaixo que eu vou mostrar. Esses dois agem. Esse daqui que quebrou a luz. Quebrou a luz, lâmpada. E a outra aqui tá normal. Esses dois aqui funcionam até agora, só que a luz tá quebrada. Aquele ali vai colocar no quarto da Liz. Esse aqui vai ficar na vovó. Eu vou contar o que aconteceu com esse ventilador aqui. Opa, gente, quase acabou a bateria dele. Ainda. Se acabar, desculpa, perdoa. Aqui, esse ventilador aqui, eu vou contar o que aconteceu com ele. Esse ventilador funciona muito bem, certo? Aí, esse ventilador gira, ele é muito raro, é o novembro dos anos 2000. Esse novembro eu vou contar. Tem uma bombinha atrás que queimou e a outra na frente. Gira bem fraco. Só que eu acho que o bombinho de trás funciona, só que é preto, né? Aqui, vou contar o que aconteceu. Aí eu vou te explicar. Aconteceu assim, ó. Vou gravar pouco vídeo, porque às vezes eu estudo muito, tá, gente? Aqui, ó. Essa lâmpada é meu pai que tirou, tá? Essa lâmpada eu acho que já arrumou, já. Quebrou, não dá pra encaixar. Deixa eu tentar tirar, não dá não, gente. Aqui. Essa luz aqui quebrou, tá, gente? Aí, mandou fumar, não tem conserto essa lâmpada. Por isso mesmo. Eu espero ter gostado. Ainda não acabou. Aí quebrou, né? Já tava assim. Essa ventilador veio na casa nova. A gente vai mudar logo logo. Aí, você tá vendo a bobina preta aqui, ó. Aqui eu acho que não dá pra ver. Pera aí. A bobina tá preta, ó. Eu acho que queimou. Vê se não tava conseguindo. Então tá bom. Agora eu vou gravar outro. Que é esse. Eles estão meio quebrados, ó. Também funciona. Oh, olha só que deu. Viu o que aconteceu? A hélice tá meio torto, tá? Porque não cabe, ó. Vou tirar ela daqui, tá, gente?
Espera um pouquinho.